Agora vamos embora. Deixa eu pegar um outro. Não tem mais nada a fazer, né? Tem não. É só gravar ali embora. Filmar um pedacinho. Um pedaço que vai fazer trabalhar. É. Eu encontrei esse cachorro na outra. Ontem? Aonde? Na foto ali na foto ali do campo do bombeiro. Ah, foi. É ele. Dessa manhãzinha? Isso. Dessa costurinha? Isso, sim, isso. Coitado. Só o cabelinho. Eu vi do lado do que você está fazendo.